Meninas e meninos, tudo bem? Hoje eu vim aqui fazer um vídeo super legal mostrando meus animais de estimação. Gente, tá chovendo, mas mesmo assim eu vim gravar pra vocês. Eu tô ficando toda molhada. E o primeiro dos animais de estimação é o Chico e a Milena. A da frente é a Milena. E de trás é o Chico, né? Então, eles são... A gente não sabe a idade deles. Só sabemos que eles são filhotes, né? Mas não são tão filhotes. Eles já estão acasalando mais ou menos, né? A gente já tem ele há 22 dias, contando com hoje, né? E a gente comprou ele no em pet shop daqui de Friburgo mesmo, tá, gente? Então vamos pro próximo animal. A próxima cachorrinha. Ela tem 14 anos, ela é uma poodle e ela se chama Mel. Vem, Mel. Gente, ela tá cansadinha hoje. Como tá chovendo, ela fica assim, né? E tem espaço pra ela brincar atrás. Bola aqui, ó. Grandão. A história é muito louca. Como eu falei, ela tem 14 anos. Como você adquiriu? Eu adquiri ela. Na verdade, não fui eu. Quando a minha Dinda era pequena, ela ganhou de aniversário a Mel. Que a minha mãe foi lá pro pet shop. Aí ela viu a Mel, aí trouxe a Larissa e a minha avó pro pet shop. Aí elas pegaram a Mel, que tinha um monte de filhotinho lá, e elas pegaram a Mel. Aí era dela, era da minha Dinda e da minha avó, que a minha mãe pegou. E essa coisa fofa ficou aqui em casa. Aí hoje em dia minha avó tem a Meg, que é uma Rottweiler misturada com pastor alemão, né? A próxima é a Gabi, é uma peixinha, gente. Eu acho que ela já é adulta. Ou adolescente, não sei. A gente não sabe a raça dela, porque a gente não perguntou ao moço nada, a gente só comprou. A gente comprou ela numa loja de aquários, né, que vende peixe. Daqui de Friburgo também, a Mel também, né. E olha, gente, ela é muito fofa. A comida dela é essa daqui, olha. Me desculpe aí o barulho, tá? Essa é a comidinha que ela come, gente. A gente não põe essa quantidade, a gente põe bem pouquinho, porque essa quantidade vai matar a peixinha, né, gente? A gente tem há quanto tempo? Como eu falei, a Mel, a gente tem quantos anos, mãe? A gente tem há 14 anos. A Gabriela, peixinho, eu não lembro, tá, gente? Eu vou perguntar aqui minha mãe. Gente, a gente tem a Gabriela há 1 ano e meio. Essa peixinha foi a peixe que mais tá durando aqui em casa. E tomara que ela dure bastante ainda, né, Gabi? E essa comidinha que ela come, o nome é Alcon Basic. Essa peixinha aqui. E, gente, antes a gente comprou uma comidinha que era pra Beta. Era assim, só que tinha um peixe meio estranho aqui, era toda azul. Gente, ela odiou. Ela odiou aquela comidinha. Ela ficava cuspindo tudo. Aí a gente jogou fora, né? Venceu bem rápido. Essa daqui tá demorando a vencer, viu, gente? Essa daqui vence que dia? Dia 25/1/2018. Então ainda vai durar bastante, né? Olha que fofa. Vamos terminar o vídeo com os periquitos. Então, vamos lá. Eu vou ganhar um hamster. E se vocês quiserem que eu faça a tag do meu hamster sozinho, deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou fazer, né? E outra coisa, eu vou ganhar meus presentes de Natal, né? Que já tá pertinho do Natal. Então, se vocês quiserem que eu faça um vídeo de eu abrindo meus presentes de Natal, posso fazer.
Mas vai ter que ser um vídeo aqui em casa, um vídeo lá na casa da minha avó, tá? E eu também posso gravar um amigo oculto, mas eu acho que não vai dar certo, porque vai ter muita pessoa e vai cortar. Como eu gravo com o meu celular, aí não vai dar muito certo não. Mas qualquer coisa eu falo aqui nos comentários pra vocês, ó. Então vamos encerrar o vídeo. Gente, eu tô morrendo de sono. Mas mesmo assim, cliquem em gostei, se inscrevam no canal da mamãe. É isso aí. Dê like no vídeo, aperte o sininho para receber todas as notificações. Tchau, tchau!